olhares mais para a frente, mas vês mais, porque ele, o problema aí é mais ele abanar a grama popular e as palas para o outro. Não, estás a ver a atitude do espelho, ok? É problema, mas atenção, que a atitude tem a ver um bocadinho com o alinhamento. Se o cavalo está com a grama popular e com a espada para o outro, mesmo, tem uma boa atitude, cuidado. Ele é um bocado, tem ali o ímã dos espelhos, quando vai à minha casa, só estava a olhar para o espelho. É pá, deixei para andar só para a olha para o espelho. Em tua casa é tudo à volta. É que a minha casa é só os espelhos, tem que estar sempre a olhar para o espelho. É. Então ele está com esse vício, vem com o vício dos espelhos. É bom, mas não... Isso, espera-nos um bocadinho mais para a frente, só para sentar-te mais atrás, isso. É. Ok. Pronto, Miguel, ele já trabalha um bocadinho aqui nas duas pistas, ele já faz ali... Pronto, embora para mim a importância é o próprio equilíbrio, a atitude em geral, não é? Regular um bocadinho, acaba de ser um bocadinho voltado para dar. Mas ele tem trabalhado já nas duas pistas, ladeares, as espadas adentro, colocado por iniciativa, não porque eu tivesse pedido, mas eu também entendo que esses exercícios podem nos ajudar a controlar. Mas temos aqui um bocado a dificuldade de estabilizar a atitude, que ele tem muita tendência para vir para cima das espadas ali, interpretaste. Mas se tu chegares, chamei-lhe um bocadinho a atenção às pernas, ter atenção para as pernas não andarem tão afastadas. Como o cavalo tem vontade de andar, é natural que ele... Até afasta as pernas do cavalo, mas ao contrário, tentar ter as pernas próximas e falares com o cavalo com as pernas, sem ser com o calcanhar, mas com a parte mais alta da bota, mas estás aí a trabalhar, a dizer ao cavalo para avançar as pernas no ritmo. Estás a ver agora esta perna esquerda, está muito afastada do cavalo. Isso. Essa perna esquerda. Mas ele já está ali a regular mais, quando assim que ele se precipita, faz um pequeno transição, está com mais. E antes do cavalo se começar a interpretar e a fugir ao ponto. É, foi muito. A ideia era, quando ele começa a se abaixar, fazer transição ao passo, de trás para a frente, sentir que ele volta a equilibrar-se. E assim, mesmo antes dos cantos, a transição ao passo, para passar o canto. Está em cima em equilíbrio, é isso. Não te esqueças das transições ao passo sem que ele esteja a ver. Aqui fizeste duas, três meias paragens sem que ele te responda. Mais vale ires ao passo antes do canto, passas o canto, depois voltas outra vez ao trote. É isso. Mas a atitude muito melhor, não é? Sim. Já está muito mais aberto, é isso mesmo. Não percas o contacto, um contacto agradável para sentir se ele te carrega ou se ele ligeira. Se ele carregar, então é uma perda de equilíbrio. Se ele se aligerar, é uma falta de atividade, uma falta de impulsão, ok? Portanto, se ele se aligerar, um bocadinho de pernas para ele voltar a encostar-se. Se ele baixar muito, uma transição ao passo ou uma transição dentro do trote até conseguires ter as pernas do cavalo um bocadinho mais à frente. Aí, senta-te para trás e aqui talvez passe, aqui passa antes do canto. Isso, e agora trota outra vez. Isso, agora passa outra vez antes do canto. Vai, que é para ele começar a associar que quando vai virar, op, tem de se equilibrar e tu podes. Até que um dia, em vez de pôres a passo, fazes só uma meia paragem e ele equilibra-se e passa o canto bem, percebes? Depois tu sondas se achas que tens de pôr a passo ou não. Por exemplo, se agora achas que consegues fazer o canto bem, não precisas de pôr a passo. Ora, viste? Conseguiste levantá-lo, é isso mesmo. Exatamente. Sentiste que ele aqui começa a mergulhar, olha, aqui, viste? Aqui ele já estava a mergulhar. Ele aqui estava a mergulhar, era o momento de fazer o passo. Ok? Portanto, tens que estar à escuta do que é que vais necessitar. Se vês que vais conseguir passar o canto sem num bom equilíbrio, não precisas de fazer a transição ou a meia paragem. Se vês que o canto estás a sentir aqui na parede curta, que ele está-se a perder. É o momento, se calhar, de fazeres uma transição ao passo. Não é? Okay. E corta um bocadinho os cantos. Como é um cavalo novo. Entrar tanto, não é? É. Como é um cavalo novo, não precisas de entrar tanto. É, muito bem. Está muito mais ligado. Está. Está a fazer um bom trabalho. Às vezes inventa e tal, mas está bom. Aí. Muito bem. Depois agora podes já mostrar um bocadinho o galope. Sentires que ele vai bem, já está descontraído. Portanto, aqui estás a ver, aqui está um bocadinho nada a ficar com as pernas para trás. Aqui não tenhas medo de sentar e obrigá-lo a passar para a tua frente.
canuca em cima, sem correr, ok? Essa transição, outra vez, outra vez. Outra vez a transição. Tenta estabilizar a atitude, prepara a impulsão e puxar a bola. Vai, melhor. Exato. Agora o equilíbrio, agora. Lembra de levantar e empurra. Toca a cavar atrás um bocadinho. Não tenhas medo de pôr impulsão. Ou seja, não estejas só a querer controlar, ok? Sabes que ele tem muita energia, mas não tenhas medo de meter energia para teres qualidade da bola. Não é preciso agarrar o cara. É, qualidade da bola. Tá, tá, agora é bola. Galope, não agarres tanto. Isso. Ah, deixa passar para a tua frente. Galope. Mexe o corpo. Mexe o corpo. Isso. Ou, sem correr. Pé direito. Toca a vara para baixo. Isso. Vai tendo que a vara para mexer o corpo. Isso. Toca outra vez. Toca, toca. Isso. Depois, quando sentires bem, mais um bocadinho a direita, sentes que ele acelera, tiras outra vez. Aí a direita, vai, está lá. Está lá. Empurra. Toca a vara. O ritmo, né? Atenção em que tens de estar preocupado. Em vez de estares preocupado em ir num galope curto, preocupa-te em ter a qualidade do galope. O mais importante é preservar os três tempos, os tempos do galope, ok? Isso, porque não interessa. Galopar devagar, se perde a qualidade do galope, ok? Portanto, primeiro tens que ensinar o cavalo a galopar em três tempos e o tempo de suspensão. Mas não calcula a qualidade. Bora, qualidade, qualidade. Que ele mexa o corpo e que sintas o galope. Como um cavalo bom, bora. Não queiras travar. Pensa galope. Vai, galope. Não um pulo, não é? Não um pulo. Tem que aprender a carregar-te dentro daquilo que é o galope. Que se o levares ao galope bom, ele vai aprender. Ele vai aprender a levar-te e a mexer-se para te levar. Portanto, vai ganhar força. Se tu só o travas porque queres galopar curto, estás a destruir a mecânica dele e então estás a pô-lo em dificuldade. Ele não consegue. Portanto, eu não estou preocupado, eu não quero ver o cavalo a galopar por uma pirueta. Isso eu quero ver quando ele tiver 8 anos. Eu agora quero ver o é galopar com qualidade. E aqui, muitas vezes, estás nos 4 tempos. Carrega, carrega energia, energia, vai. Faz o gajo mexer o corpo. Galope. Aquele galope, não, tu estás a pedir galope, não estás a pedir uma coisa qualquer. É galope, bora, se tens que andar mais depressa para encontrar o galope, anda mais depressa, anda. Bora, para a frente, toca a vara, começa a mexer o corpo. Ok, agora tenta equilibrá-lo, porque aqui ele perde. Aqui o que é que acontece? Aqui perdeu o equilíbrio, por isso é que tu não o empurras, tens que ensinar. Aquele lente de trás, levanta-me um bocadinho à frente e empurra. Lá, vai agora, agora o jeito. Agora no zero, agora toca outra vez chamar, antes que eu perca. Toca, toca para a energia só. Isso, isso, faz o cavalo dá-me saltar nas pernas. Mesmo que ele dê um. Olha, mesmo que ele salte que a garupa não faz mal. Toca de cavar. Isso. Ora, ora, sente o corpo para mexer. Sente o corpo. Isso mesmo. Toca de cavar outra vez. Toca que é para mexer o corpo. Ah, obriga a mexer. Mas sem travares. Vem. Então, cavalo, é isso. Tens que sentir que montas as costas do cavalo, não só as pernas. Isso. Tac, tac. Toca a vara. Ora, cavalo, a querer galopar. Isso. Toques, não de punição, mas toques. Chateia um bocadinho. Tac, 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 tac. Mas avança as mãos. Não podes executar, não estás a perder as mãos. Tac, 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 tac. Muito bem, muito bem. Ok. Ok, agora passa e fecha. Quando obtens aquelas três passadas que ele deu ali, ok? Em que o cavalo efetivamente foi com uma atitude diferente e um movimento diferente, convém pôr a passo e agradecer. E explicar ao cavalo, é isto mesmo que eu quero. E depois, outra vez ele para, ele está mal, ir até esse ponto, quando está nesse ponto, parar, fecha. De maneira que ele comece a associar, de maneira que tu consigas o mais rápido possível encontrar este galope. Até com a ajuda dele, com a tua ajuda, não é que ele quando sai do cavalo. O cavalo começar a ajudar, a ir à procura disso. Ok? Portanto, o cavalo tem que ter. Tu tens que, como cavaleiro, fazer com que o cavalo participe naquilo que tu queres. Ou seja, não podes estar sempre a dizer assim, é como eu quero. Tens que estudar o que é que o cavalo está-te a dar. E ver, ah, ok, ele agora está-me a dar este galope. Tens que o estimular aquele um dia. Também ele queira-te dar esse galope. Porque isso é que é
Por isso é que é um time, não é? Nós queremos que o cavalo nos respeite, mas tu tens de também escutar se ele está-te a dar ou não. Então, tens de ter coragem de lá, aquele te dê. Isso mesmo, não é? É como ensinar um cavalo a fazer piafé. O que interessa é o cavalo ter prazer em fazer piafé. Se o cavalo tiver prazer em fazer piafé, vai fazer piafé com vontade, vai ter energia, vai ter disponibilidade. Se o cavalo faz piafé porque tu picas e puxas e agarras, vai fazer um piafé sempre comandado. É como se estivesses tu a controlar cada passada, mas estás a dar a possibilidade dele ser ele próprio. Não é? E um cavalo bom é aquele cavalo. O cavalo que trabalha bem é aquele cavalo que diz: vá, deixa-me mostrar, eu já percebi o que é que tu queres. E dizes: vá, então mostra-te, não é? Ele é que é a vedeta, não fomos nós, não é? A vedeta é o nosso cavalo, não é? Bom, agora vais voltar para a direita. Portanto, mais a explorar assim, o sentimento de diz-lhe para se mexer e depois deixa-te ir, não é? Tens é que estar atento de maneira a que as tuas ajudas o levam ao ponto que tu queres, ok? Agora ou e vá. Tá. Isso é vai lá de fora, não sei. Ora, aí está. Good. Isso. Bem. Agora toca a vara agora. Tam. Bem, agora já. Sem trabalho. Mas não tem. Avança a mão. Isso. E mais alto. Agora cria que ele mexa o corpo. Bora. Faz-me mexer o corpo. Ok, olha. Já passa de mão e tudo, não é? Bora. Oh, bem! Ok. Agora solta um bocadinho mais, hein? Avança a mão. Ok, estás a travar um bocadinho mais, não é? Estás a trazer a mão aqui para baixo. Estás a travar demais. Vou levantar com as mãos um bocadinho mais alto. Olha, quando estás a galopar, galopa lá outra vez. Isso. Agora imagina que estás a subir uma estrada. E tens que sentir o cavalo a subir a estrada. Não penses em galopar aqui para o colocar, olha para o telhado lá para cima, olha lá para cima para o telhado, e agora tenta sentar-te atrás das espadas, e deixa subir as espadas, como se fizesse uma levada, e solta as rédeas, levanta, isso, levanta-lhe a frente, senta-te atrás, isso, obrigares a que a espada é que sobe, portanto, uma estrada a subir, vamos, vou lá para cima, e depois avança a mão, levanta a cabeça, isso, não baixes, estás a baixá-lo, levanta-o, isso. Levanta-o para cima, isso, agora solta as regras, solta, isso. Deixa o cavalo passar com as pernas para a frente. As pernas dele é que têm que vir para baixo de ti. Mas não corras as espadas vão para a frente, isso. A subir. Não o baixes, já o baixaste outra vez. Não o baixes. Isso, baixa a regra esquerda e menos regra direita, isso. Isso, agora senta-te, pernas à frente. Mais em cima. Olha para a atitude do cavalo. Olha para a atitude do cavalo e depois olha para cima. Assim, agora olha para cima um bocadinho. E para a frente. E agora avança a mão. Vai agora. Agora estás a deixar a espada subir. E avançar. Isso. Em cima. Estás a deixar-o baixar. Isso. Em cima a espada. Agora toca o cavalo. E avança a mão quando tocas o cavalo. Avança a mão, que é para ele subir. Que é para as pernas entrarem e as espadas subirem. Bem. Ligeiro. Bem. Aqui. Aqui, estás a sentir? Tens que sentir? Tem que fazer isto. Tem que fazer isto. Pá, não pode ser só assim com as espada. Tem que fazer isto. Tens que sentir que ele faz isto, não é? Olha, que ele vai para ali. Avança-lhe a mão. Portanto, para ele ir para ali, tens que subir a frente e avançar-lhe a mão. Pronto, e agora empurra atrás, que é para ele entrar atrás. Isso. Ok, estás ligeiramente. Passo. O que está a acontecer é que no momento em que o cavalo está a subir as espadas, tu estás a agarrá-lo. Tu estás a travá-lo no momento em que ele está a subir. E não estás a deixar de abrir a porta para ele acabar a passada melhor, ok? Tu tens que conseguir. Não é grave tu ajudares a que ele suba. Mas no momento em que ele está a começar a vir para cima, a tua mão tem que saber abrir os dedos, sobretudo a rédea direita, de maneira que a espada direita possa ganhar a amplitude. E tu estás a, quando ele está a subir, estás a mandá-lo para baixo e estás a travar-lhe, estás a travar-lhe ligeiramente a espada, não é? É porque ele está a precipitar-me okay? Para baixo e tu agarras e não pões mais para baixo. Está a vir para cima, tu estás a fazer o caminho das pernas. Tens que o deixar acabar a passada um bocadinho mais à frente. A ideia é que tu equilibrares.
tirando as espadas do caminho dos costeiros. E então ele já vai poder fazer isto. Não é só travar, porque se trava só, continua no mesmo equilíbrio, só que perde velocidade. A ideia é quando tu intervens, é para fazer com que as espadas saiam do caminho das pernas, não é para travar. Então depois de ele estar assim, podes travar se quiseres. Mas agora se ele está assim, travas mais e ainda pões mais em cima, percebes? A sensação que tu tens é para ele vai acelerar para baixo. Portanto eu tenho que travar se não está. Mas assim ainda vai mais para baixo. Ele abranda. Por obediência ou bridão, abranda. Mas não equilibra. Para equilibrar, tens que pensar levantar, tirar a parte da frente do cavalo, da frente dos pés. E então ele já faz assim. E então podes travar. Portanto, tem que haver aí, se calhar, um timing em que ele ainda vai um bocadinho a correr e só depois é que podes abrandar. Travei o cavalo. Good. Aí melhor. Deixa o fogo. Não deixe baixar. Isso. E quando intervens com a mão, tens de ter cuidado de não lhe encurtar o pescoço. Ajuda-o sem encurtar o pescoço. Isso. Agora toca cavar aí. Toca cavar. Sem agarrar. Isso. Toca cavar sem agarrar. Para o cavalo passar as pernas. Olha o cavalo em equilíbrio. Estás a ver agora a diferença. Solta as rédeas. Solta. Isso. E agora toca cavar. Ora. Deixa, toca cavar quando estás com as galhas soltas. Isso. Ora o cavalo a começar a galopar. Olha, estás a ver o cavalo a galopar muito mais em equilíbrio. E repara de uma coisa, passe. Sabes porque é que ele começou a galopar no equilíbrio? Queres que eu diga porque é que ele começou a galopar no equilíbrio? Porque começou a olhar para aquele cavalo que ali ao fundo. Foi ou não foi? Mas foi ou não foi? Começou a olhar para aquele cavalo. Quando ele começou a olhar para aquele cavalo, ele meteu-se no equilíbrio e dizer assim, eu vou daqui para ali. Hã? E fez assim, ok, eu para ir daqui para ali com ela às costas, a melhor maneira é ir para aqui. E tu disseste, uau, tenho o cavalo aqui num sítio correto, deixa aqui. Agora, o teu trabalho é ir à procura de como é que ele galopa na natureza. É, portanto, é mesmo dizer assim, eu vou-te ajudar, as minhas rédeas estão aqui para te ajudar a ir para a posição onde tu te transportas melhor. Não é para galopar à tua maneira como tu gostarias que ele galopasse. Lá está a parte que é, tens que ouvir o cavalo. Tens que ouvir onde é que ele está. Portanto, é galopares a dizer assim, não, eu junto mais ou menos numa posição onde é a posição que tu deverias galopar, mas depois deixa de fazer. Que é para ele ter de participar. Hein? Ok? Portanto, ele galopou-te bem, portanto, tenta lá encontrar essa atitude outra vez, agora através das tuas ajudas. Hein? Foi nítido, não foi nítido. Isto que eu vou fazer. Olhar, pronto. Isso, avança a mão. Assim que ele olha as orelhas, deixa avançar a mão. Quando eles olham, ele vai se pôr sozinho na atitude, aproveita, percebes? Não destruas. Vai ter a cabeça. Isso, deixa estar. Empurra só. Olha, estás com a cabeça do cavalo virado para a esquerda. Um bocadinho mais a tua rédea de abertura à direita e perna à direita. Solta-lhe mais à esquerda. Solta a rédea à esquerda. Isso, solta a rédea à esquerda. Não o baixa à direita. Vai. Avança a mão. Isso. Isso! Sentes a diferença aqui, ó? Toca a cavalo. Ok, agora toca a cavalo, tá bom? Isso. Vai deixar avançar. Agora chega direito. A tua rédea direita. E perna direita. Perna direita. Vês ela querer pôr a garupa para a direita? Hã? Ah. Ligeiro. Toca a cavalo, sem querer ir mais depressa, mas toca a cavalo. Ok, agora menos encurvação, já o direitaste, agora menos encurvação, menos, isso. Que é para a espalda direita poder avançar, né? Isso. Ok, agora és um bocadinho trote, melhor. Ok, agora trote, muito melhor. Trote, avança a mão. E calma, mas não o percas. Quando essa é a transição ao passo que é onde tu, mesmo sem fazeres, pensa mas como se fosses fazer uma transição ao passo, era o que estava a fazer no início da lição, e muito bem, cada vez que eu corria, pensavas em transição ao passo, e às vezes nem precisas de ir, tu fizeste isso várias vezes, eu estava-te ali a ver, fizeste isso várias vezes e muito bem, sentiste ele a querer perder o equilíbrio, só pensavas transição ao passo e seguias a troca. É meio paragem, se calhar uma meio paragem mais marcada, mas... mais prolongada, mas é isso. Quando eu te digo solta, não é abandonar. Pois. Ok? Tu tens que usar as rédeas
de maneira a que ajudem o cavalo a equilibrar-se. Não é solta, ok, largo tudo. Não, largo tudo não, porque às vezes ele está com algum contacto e às vezes essas tuas rédeas estão a ajudá-lo dentro do próprio equilíbrio. Se tu soltas tudo, ele fica em desequilíbrio. É como se tu tiveres quando ensinas os miúdos a andarem, metes uma toalha, nunca ensinaste, nunca tiveste filhos, nunca ensinaste o teu filho a andar, mas quando muitas vezes ensinas os miúdos a andar com uma toalha à volta dos braços e vamos andando com eles, e eles vão-se apoiando na toalha e vão andando. Depois tu soltas um bocadinho a toalha e ele começa sozinho a querer se equilibrar. E o cavalo é exatamente a mesma coisa. As rédeas ajudam a equilibrar, mas não sustentam muito. Então só um bocadinho a ajuda. Portanto, quando eu digo solta, não é soltar por condenar. Porque senão ele perde-se mesmo. Aí perdeste, porque tu agora vinhas no trote bem, mas depois soltaste, houve um momento que estava bom, mas depois soltaste mais e perdeste. Ok? Portanto, às vezes o soltar é estarmos com 1 kg de contacto e passamos para 800 gramas, já foi mais ligeiro, mas não abandonámos, não perdemos o cavalo, mas chegamos à mesma ligeireza. Com o tempo, vais poder passar de 1 kg para 0 gramas. Mas isso já é um cavalo de grande prémio. Já não é no 4 anos, não é? Portanto, nos 4 anos, tenta perceber que tens um contacto para estar sempre conectado. É melhor teres um cavalo de 4 anos num contacto constante ou mesmo um bocadinho para o forte e constante do que um cavalo que fica abandonado nas rédeas e depois muito forte. Ok? Tenta encontrar uma via onde o cavalo possa passar para um certo peso de medida e para outro sem perder o contacto. Ok? Porque se tu estiveres sempre conectado com a boca do cavalo, tu vais-te aperceber quando ele se aligeira e vais-te aperceber quando ele começa a carregar na mão. Se carregar na mão, é uma perda de equilíbrio. Se aligeirar, é uma falta de impulsão. Se aligeira, é falta de impulsão, é empurrar até encontrar a medida que tinhas. Se pesar, é pensar na transição ao passo ou na meia paragem, mas como os cavalos com 4 anos ainda não sabem bem o que é a meia paragem. É o abandonar. Portanto, não sabem o que é a meia paragem. É melhor começares a definir a transição do trote ao passo até que essa transição esteja efetivamente consolidada, de maneira a que quando tu quiseres fazer uma meia paragem, já a meia paragem vem a seguir. É, eu vou pensar passo, quando ele pensa passo, está quase a entrar no passo, vou-me embora, volto para o trote. E isso é a meia paragem. Portanto, não vale a pena fazeres meias paragens se ainda não sabes fazer uma transição de trote ao passo, ok? Por isso é que se fala nos cavalos nossos muitas transições, trote, passo, passo, trote, trote, galope, galope, trote. É para definir as transições, para depois aparecer então, num grau mais avançado, a meia paragem, ok? Esta é a estrutura técnica que tu tens que definir e perceber que é por aqui que tens que trabalhar, não é? O mais importante é também dar-te aqui alguns instrumentos do que é um método para ensinar um cavalo, ok? Saber exatamente o que etapas é que tens de passar. Não vale a pena estar a fazer uma meia paragem quando um cavalo não sabe fazer uma transição de trote ao passo. Ok? Só pelo A7, por exemplo. Okay? Mas muito bem, fizeste um bom trabalho, está muito melhor, está muito menos... Ainda por cima, já podemos... Podes fazer, eu sei que vais trabalhar, podes mostrar ao Miguel aí um ladearzinho, mas para lá dentro, ou uma assistência à perna, se quiseres. Sim. Para mostrares que a trote já mexeste nisso. Né? Está bem? Assim, à tua maneira, mesmo que não esteja lá com a atitude só perfeita, assim, faz à tua maneira, né? Que é para a gente ver aí o teu... Sim, mostrares o que é que quando o sentes bem, como é que tu o sentes bem. Pois, o ponto onde tu o teu ponto onde tu te sentes bem, estás a ver? Aquele trote onde tu achas que o cavalo vai muito bem. Depois a começar a correr. Não é preciso correr tanto. Vinhas lindamente. Assim que quiseste mais expressividade, começaste a perder o equilíbrio e o teu ritmo. Faz com que o cavalo faça isso. Fácil. Não queiras complicar. Fácil. Bora. À tua maneira, mas fácil. Isso. Bem. Bem. Ora, aí está. Isto é que é a meia paragem. Estás a ver? Super.
Aí está, muito bem. Aí o feeling já está a funcionar. Aí já é melhor. Viste? Hã? É isso. Mesmo assim, mesmo assim, agora colocamos os pontos. E agora o. Mete garupa. Isso. Tá. Calma, não tenhas pressa, não tenhas pressa. Muito bem. Muito bem. Melhor este, quando tiveres com o cavalo a fazer isto tudo, faz-o. A pouco e pouco devemos de chegar aos andamentos. Não te preocupes. Põe, ensina o cavalo a fazer as coisas fáceis. Isso. Este lado, ele ainda precisa ter uma fluidez para este lado. O outro lado é o lado que tem mais dificuldade. Hein? Muito bem. Agora aqui é que podes usar aquilo que... Aqui agora há a transição. Estás a ver? A meia paragem. Aquele canto já ia fugir. Né? Mais disciplina nesse canto. Ok? Isso. Bem. Muito bem. Tá bom. Passa e fecha. Faz o... Aqui é um exemplo bem claro do cavalo que tem energia própria e o cavaleiro usa. Mas tu tens de ter cuidado porque a energia dele é um bocadinho direcionada para baixo. Não tem muita força, não é? Então essa energia também é um bocadinho a fugir de cima das pernas. Em vez de fazer isto e depois isto, ele faz logo isto. O chalão sai de cima das pernas. Portanto, a energia, a densidade da passada, quando é rápida, no caso dele, não é pouco. Estás a ver? A tua ginástica tem que ser a fazer com que ele demore mais tempo em cima das pernas e aí sim faça força. Essa é a diferença. Utilizares a energia dele, que às vezes é energia, outras vezes até é disciplina, é arriscado. Daí ao princípio de fechar muito o banco da ginástica, porque ele fugia das pernas, tu controlavas e ele escondia-se. Agora já não, já tens controle disso, mas ainda tens no teu feeling, na tua forma de montar, e daí também a tendência de afastar as pernas, tens que montar o ritmo que tu queres para o cavalo aprender a apertar peso mais tempo em cima das pernas. Não tens que ensinar-lhe também o que podes fazer em casa para o treinar, visto que é um cavalo sensível e tu tens tendência para afastar as pernas, pará-lo e fazer festas com a barriga das pernas. Aceitar as pernas da paragem, pôr as pernas e uma festa com as pernas. Fregas assim a barriga da perna, na barriga dele, como se fosse uma festa. De maneira que o cavalo aprenda a descontrair-se à perna. E sim, que a perna não seja associar perna a fugir. Percebes? Perna até ele ficar um bocadinho mole. Até ele ficar assim. Quando diz agora passa, ele. Não a confusão do cavalo que viaja à perna e que foge dela. Que isso não... E nós pensamos, o cavalo está à frente da perna, não está, está a fugir da perna. O aceitar a perna é aceitar, no ritmo que eu quero, fazer força. Não é só ganhar velocidade para a frente. Isso é a perna do cowboy, que é prático, anda, pronto. Aqui tem que ser um bocadinho mais. E este tipo de exercício é bom para ele aceitar e perceber que a perna não é para fugir. Mesmo parar, eu tenho a perna de perna. Ele parado já faz bem. O pior é quando ele acumula energia a aceitar a perna, não é? Mas lá está, por exemplo, podes ensiná-lo, já tens esse talento nas pistas, é, quando ele vai, sentes que há muita energia e que ele não está a deixar pôr a perna, ires pôr uma espada dentro em que obrigas a pôr a perna, a aceitar a perna e ele trava através da espada dentro. Então, começas a ter um ponto de descontração. Eu sei o que é, eu, por exemplo, a minha égua de grande perna, a minha égua não deixa pôr as pernas, é muito quente. A única maneira que eu tenho de acalmar é pôr a espada dentro, obrigado a aceitar a perna sem fugir dela. Sem fugir dela, não é? Portanto, depois tem visto que aceita a perna, a tendência é travar, não é? Como sentes energia, dizer pá, que eu senti energia, perna não vai andar mais, não é? Temos que ir ao contrário. É ao contrário, é mesmo ao contrário, é sentes energia, dizer não, então tenho que pôr perna para descontrair. Perna e espada lá dentro, ou uma sentença à perna para ele travar, não tem que mais aceitar a perna. E aqui, exatamente, isso é que é o contrário do instinto, é que é o exercício. O cavalo que é frio, monta sempre. O cavalo que é quente, monta as pernas.